Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje estava passando aqui perto da torre de telefone, Monsenhor de Alexandre. Aí deparei com outra coisa triste aqui. Aquele dia eu estive lá na Curva da Morte e tinha um incêndio lá, né? Hoje o incêndio foi aqui. Eu vou mostrar para vocês um pouquinho. Aqui ó, tá queimando. Aí eu tava passando aqui, os corpos de bombeiros eram só 5. Eu peguei e dei uma força aí, eles ajudando a apagar, pelo menos pra cá, ó, onde eu tô filmando, porque aqui não podia queimar. Aí, ó, mas o fogo ainda tá queimando lá pra baixo ainda. Não sei se tá dando pra vocês verem aí, ó. O fogo tá lastrando lá embaixo ainda, ó. Queimaram as estacas tudo dos pastos, ó. O fogo foi queimando tudo aqui, ó. Olha lá ao redor da... Ao redor da torre. Ao redor da torre tá queimando tudo ainda. Mas os lugares que deu pra nós apagar com o mato era mais baixo. Aí nós juntou lá e conseguiu apagar. Mas só que... Só que tem lugar que não... Aqui ó, aqui afora tudo, eu sujei a roupa tudo. Não, aqui pra baixo apagou, tá queimando é só uma... Tá queimando é só uma árvore aqui. Aí. Essa cerca aqui, ó, foi feita nova. Essa cerca que fez pouco tempo aí, ó, queimou tudo. Mas e a sorte que ainda conseguiu apagar, porque senão ele ia lastrar aqui pra baixo aqui, ó. E depois não conseguia apagar não, porque o mato lá é muito alto. É uma reserva também que deve ter uns 30 anos. Uma reserva, uma mata fechada. Aí se passasse pra lá, aí o prejuízo ia ser... Ia ser mais, porque a mata lá tem muitos animais, né? Muito passarinho, tem muito bicho. Aí geralmente nessas queimadas mata tudo. O bicho que consegue fugir, ele foge. Mas o que não consegue fugir, morre tudo nisso aí. Isso é triste demais. O ano passado era incêndio um atrás do outro. Tudo provocado, tudo colocado criminosamente. Aqui também, com certeza, pelo que eles relataram, o Corpo de Bombeiros, isso aqui foi criminoso também. Eu passei aqui umas 2 horas antes, não tinha incêndio nenhum, não. O incêndio é que foi colocado por querer mesmo. Aí, gente, eu vou ficando por aqui. Aí qualquer notícia, qualquer novidade, aí eu falo pra vocês. Aí, quem não é... Não esqueça de ativar o sininho, deixar o like. Quem não é inscrito no meu canal, inscreva lá. Daniel Rezende de Genéias. Fui.